unidades o governo Lula fez. 13, aumentou de 3 para 16 unidades, minha gente. O governo que tinha compromisso com a educação. O governo que tinha compromisso com o trabalhador. Um governo que tinha compromisso com o mais pobre e com o menos favorecido. Coisa que esse governo que aí está não tem. Nessas faixas, nenhum direito a menos. E uma outra frase, que atualmente tem muito sentido. Depois que nós assistimos recentemente, através da mídia, os conchavos existentes na República entre um procurador e um juiz federal. Que coisa baixa, que coisa ridícula, que coisa que faz a gente sentir vergonha. O senhor Deltan Dallagnol, o senhor Sérgio Moro, envergonham o povo brasileiro, envergonham as pessoas dignas e os trabalhadores desse país. Nesse dia, minha gente, a gente está na rua lutando pelos direitos, a gente está na rua lutando pela aposentadoria, a gente está na rua dizendo que o trabalhador não é besta, que o trabalhador merece atenção e não merece que nenhum dos seus direitos seja retirado. No dia de hoje, as 26 unidades federativas, todas as capitais brasileiras tiveram evento, tiveram manifestações. A greve foi um verdadeiro sucesso. De forma ordeira, mostrou que o povo é ciente, o povo não admite desmandos. Nesse dia, a gente volta para casa, a gente se alegra porque vê que a nossa luta tem cada dia mais sentido. Os recursos vão acontecer, como a Justiça já mandou o Ministério da Educação esquecer essa história de corte. Os direitos vão sempre ser defendidos por nós que nos preocupamos. Parabéns a você que saiu de sua casa. Parabéns para você que está aqui na rua hoje. O grande beneficiário somos nós, quando mostramos que somos conscientes. Quero agradecer a todos e quero encerrar. No 3, Lula livre. 1, 2, 3, Lula livre!